12:30. O programa a seguir é uma produção independente. Fique ligado. Está entrando no ar o programa Horinhas com Deus, um programa da Igreja Evangélica Luterana do Brasil, sob responsabilidade das paróquias São João de Canguçu, Emanuel da Solidez, Cristo Redentor do Faxinal e São Paulo de Capão Bonito. Muito boa tarde aos ouvintes do programa Horinhas com Deus desta terça-feira. Alegria poder estar com você nesse dia 19 de dezembro de 2023. Para você hoje, a palavra de Deus que quero compartilhar com você é do texto de Provérbios, capítulo 20, versículo 5, que diz assim: como águas profundas são os propósitos do coração do homem, mas o homem de inteligência sabe descobri-los. Coração misterioso. Querido ouvinte, a nota era simples e ao ponto. Vou embora, porque nem eu mesmo me compreendo. O meu coração é um mar de confusões. A família chorou. Foi um golpe imprevisto. Segundo as pessoas mais próximas, ninguém imaginava que aquele jovem, aparentemente alegre e feliz, que na noite anterior participava de uma festa de aniversário, estaria pensando em cometer suicídio. Evidentemente, os propósitos do coração daquele jovem eram águas profundas. O próprio Jeremias diz: enganoso é o coração, mais do que todas as coisas, e desesperadamente corrupto. Quem o conhecerá? Jeremias 17:9. O profeta está descrevendo o coração de todos os seres humanos em seu estado natural. Nunca poderia imaginar que o homem em que confiei a vida e com a qual me casei seria capaz de cometer essa monstruosidade, disse chorando uma mãe ao descobrir que seu esposo tinha abusado de sua própria filha. Como explicar o fato de pessoas comprometidas com a religião estarem envolvidas em escândalos sexuais? Como entender que um ser humano racional promova atos de violência que animais seriam incapazes de cometer? Enganoso e incompreensível é o coração humano. Sua tendência é o mal. Mas existe uma promessa lá na palavra de Deus, em Ezequiel 11, 19 e 20, que diz: dar-lhe-ei um só coração, espírito novo porei dentro deles, tirarei da sua carne o coração de pedra, e lhes darei coração de carne para que andem nos meus estatutos, e guardem os meus juízos, e os executem. Eles serão o meu povo, e eu serei o seu Deus. Querido ouvinte, o verso de hoje diz que o homem inteligente sabe descobrir os propósitos misteriosos do coração natural. Como faz isso? Quando busca a palavra de Deus, descobre a natureza real do coração, então muitas coisas que você não entendia acerca de suas próprias incoerências passam a ter sentido. Você percebe que sua conduta não precisa apenas de uma nova orientação, mas que seu coração precisa ser transformado para que, em um lugar de ser um poço de águas escuras, torne-se um manancial de água pura. Querido ouvinte, Jesus está pronto a realizar esse milagre em sua vida. Foi por isso que ele foi à cruz, se entregou, morreu e ressuscitou para nos dar um novo coração. Quando nele cremos, nós podemos afirmar sempre e nunca esquecer: como águas profundas são os propósitos do coração do homem, mas o homem de inteligência sabe descobri-los. Ou seja,
aquele que confia no Senhor. Assim como Provérbios também diz que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria, Deus é capaz de transformá-lo e dar-lhe um novo coração, ao ponto de fazer ele uma nova criatura. Confie no Senhor, entregue seus medos, preocupações e seu coração corrupto àquele que pode limpar, perdoar e restaurar a vida e te dar um novo coração. Reflita sobre isso no dia de hoje e ore comigo agora. Por favor, Pai, entrego a Ti o meu coração, a minha vida, o meu cérebro e minha mente. Ajuda-me a descobrir as reais intenções. Tome conta de cada pensamento, de cada atitude, e que eu faça a Tua vontade, por favor. Em nome de Jesus eu oro. Amém. Seguindo com o programa Orinhas com Deus, temos os avisos das paróquias que nos enviaram, a começar com a paróquia Emanuel de Solidez, nesta terça-feira, grupo de canto na congregação Concórdia das Três Pontes às 20 horas. Quarta-feira, mensagem na formatura da Escola Municipal São João Batista de La Salle, na Glória, às 18 horas. E grupo de canto na congregação São Pedro às 20h30. Quinta-feira, ensaio do programa de Natal da Juventude Mirim, na Congregação Redentor Solidez, às 13h45. Ensaio para o programa de Natal na Congregação Redenção Emanuel do Rego, às 18h30. Grupo de canto na Congregação Redentor Solidez, às 20 horas. Reunião de leigos na Congregação São Pedro de Canguçu Velho, às 20 horas. Ensaio para o programa de Natal na Congregação São Paulo da Favila, às 20h30. Sexta-feira, ensaio do programa de Natal na escola da Escola Dominical, da Congregação Redentor de Solidez, às 14 horas, com encerramento do ano. Logo após, haverá confraternização com lanche e amigo secreto. Cada um dos participantes deverá trazer um prato de doce ou salgado para participar deste momento. Reunião de jovens
com eleição na congregação Concórdia das Três Pontes, às 20 horas. Culto com programa de Natal na congregação São Paulo da Favila, às 20 horas. Logo após, haverá uma confraternização com todos os presentes. Para tal, cada um deverá trazer um prato de doce ou salgado para este momento. Sábado, culto de Natal na Congregação Trindade do Alto Alegre, às 15 horas, e culto com o programa de Natal na Congregação Concórdia das Três Pontes, às 18h30. E programa de Natal na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 21 horas. Domingo, programa de Natal na Congregação Redentor de Solidez, às 17 horas, logo após confraternização de todos os presentes no salão da congregação. Para este momento é imprescindível que cada um que queira participar traga um prato de doce ou salgado. Programa de Natal na Congregação São Pedro do Cangaçu Velho, às 20h30, logo após pastelaço promovido pela juventude. Segunda, culto de Natal e na Congregação São Paulo da Favila, às 8 horas. E culto de Natal na Congregação São Pedro do Cangaçu Velho, às 9h30. Terça-feira, culto de Natal na Congregação Redentor de Solidez, às 8 horas, e culto de Natal na Congregação Redenção de Manuel do Rego, às 9h30. Programação da paróquia Cristo Redentor. Temos, então, para esta terça-feira, a reunião das servas na Congregação São Pedro da Florida, 1, às 18h30. Quarta-feira, programa de Natal na Congregação São Mateus do Pantanoso, às 20 horas. Quinta-feira, estudo bíblico no bairro Triângulo, na casa do Aldino Ram, às 20 horas, com confraternização após. Sexta-feira, mensagem aos formandos da Escola Pasqualino, faxinal, às 19 horas. Sábado, culto de Natal na Congregação São Pedro da Florida 1, às 18 horas, após o programa de Natal. Domingo, culto de Natal na Congregação Cristo da Florida 2, às 9 horas, com oferta para o tratamento do Emerson Veig. Culto de Natal na Congregação Trindade Faxinal, às 20 horas, após programa de Natal. Segunda-feira, dia 25, culto de Natal na Congregação Martinho Lutero da Florida 3, às 8h30, e culto de Natal na Congregação São Mateus do Pantanoso, às 10h15. E o programa de Natal na Congregação Cristo da Florida 2, às 20 horas. Terça-feira, dia 26, programa de Natal na Congregação Martinho Lutero da Florida 3, às 20 horas. Avisos da paróquia São João para esta terça-feira, 19h45, oral na São João. Quarta-feira, 20 horas, programa de Natal na Igreja da Cruz. Quinta-feira, 20 horas, programa de Natal na São João. Sexta-feira, 19 horas, formatura na Escola Santa Maria, na São João. 20 horas, programa de Natal na Coxilha dos Piegas. Sábado, 19h30, culto na São João, após o programa de Natal da Vila Nova. 20 horas, programa de Natal na Lagoa dos Pereira. Domingo, 9 horas, culto na Igreja da Cruz, com celebração de bodas de ouro de Armindo Lipke e Mari Alba Lipke. 10 horas, culto na Lagoa dos Pereira. 20 horas, programa de Natal no Passo Valadão. E segunda-feira, dia de Natal, dia 25, 9 horas, culto na São João. São esses os avisos que nos foram encaminhados para o programa Horinhas com Deus de hoje. A todos que estão na escuta e nos assistindo, desejo a todos uma abençoada semana e também fique atento às programações de sua congregação para este final de ano, este Natal que se aproxima, e desde já a todos um abençoado Natal. Grande abraço, fiquem todos na paz, até o nosso próximo encontro.
testemunha, pois só tu, Senhor, transformas todo ser, vem fazer de mim um espelho Este foi o programa Horinhas com Deus. Agradecemos a sua audiência e convidamos você a estar conosco no próximo programa. Que Deus o abençoe ricamente.